always were a dreamer as a child. Every night I watch the stars, hoping for a sign. My father said, come down to earth, my son. But in my heart I knew there's something more out there. So follow me, just follow me. Yeah, follow me. Pegou? Meu Jesus amado. Que ano que é essa bicicleta? Essa bicicleta aqui ela é moderna, é uma Galo. Só que eu modifiquei toda ela. Olha lá, estende tudo à frente, tudo com LED. Legal. Traseira, tudo assim, de grid freio. Bom, estamos aqui com o Caetano, mais um passeio ciclístico, Caetano. Percebemos dezenas de pessoas aqui. Fala um pouquinho desse passeio para nós. Bom, Abner, mais um evento pela Associação dos Engenheiros, 14º passeio ciclístico. Mais uma vez com um sucesso enorme, mais de 350 inscritos já. Faltam ainda meia hora para sair. O povo da cidade de Ourinhos ajuda a gente. Isso a associação faz, não é para a associação, e sim para vocês, pessoal da população. Tá? Temos parceiros, temos ajuda de muitas pessoas, mas mais um evento daqui a pouco se começa e com um sucesso enorme. Para finalizar, temos que agradecer todos os patrocinadores, são diversos, a imprensa, escrita, falada, televisionada, vocês da BNTV, sempre parceiros da Associação dos Engenheiros Agrônomos. Muito obrigado pela presença de todos, pela ajuda. Então, nosso pessoal aí da BNTV, esse ano é um ano especial, 14º passeio ciclístico da Aero, ano em que a Aero comemora os seus 50 anos de fundação. No último dia 5 de outubro, a nossa associação completou 50 anos de fundação, então é um passeio especial, vamos dizer assim, a população, participantes, mais uma vez presentes, acreditamos que a gente vai ter aí uma quebra de recorde nas inscrições, aí vai ser uma grande festa com certeza. Aproveito também para parabenizar toda a equipe da Aero, é um time muito forte, os organizadores, os patrocinadores, né? E os participantes, que sem eles não teria passeio. Então, se veja, é uma festa muito bonita que se repete no ano em que nós completamos 50 anos de educação. 50 anos construindo o futuro com responsabilidade socioambiental. Going blind, feel my vision. Turning gray and into fiction. Tell me, friend, do you know who I am? I've been dreaming but can't remember how this ends. I can feel it reflect in the clearest of eyes. In you I got you locked in, just like a secret, telling nobody else how I'm feeling. I got you locked in, just like a secret, telling nobody else how I'm feeling. Else how I'm feeling. Oh,
Estamos aqui com o Antônio Circo, dono dessa bicicleta aqui. Tudo bem, Antônio Circo? Como que você adquiriu essa bicicleta? Essa bicicleta já é uma tradição de família. Desde o tempo do meu avô, ficou pro meu pai, ficou para mim. Eu gosto de preservar as coisas antigas, né? A gente vem preservando, vem cuidando, fazendo a manutenção dela. Que ano que ela é? 1942. Quem comprou foi o seu avô na época, foi que tirou zero. Comprou. Não, eu não sei se ele tirou zero, eu acho que não. E o que, que ela tem de originalidade, Antônio? Mostra pra nós aí. Farol, com velocímetro, capa corrente que esconde toda a corrente dela. O freio dela, que é um diferencial, que é um freio de faixa traseiro, né? Aqueles enfeios de paralama também, japonês. Que marca que é? Ela é japonesa, essa bicicleta aqui, ó. Dura é saber o que tá escrito aí. É, dura é saber o que tá escrito aqui, ó. Legal, né? Obrigado, viu? Tá. É companheiro isso aí? É, essa aí. Companheira pra todas as horas. Essa não abandona ela. Como é o nome dela? Nina. Nina. Ei, Nina. E aí, Gorete, você acha que você consegue chegar lá ou não? Ah, claro que eu consigo. Você vai pedalando ou vai sim do caminhão? Não, eu vou pedalando. Mas vai fazer eu morrer no caminho.